O que é que as estrelas dizem? Príncipe, dizem que eu darei um príncipe para o senhor. E que nunca nos separemos. Eu nunca vou deixá-lo. Vamos subir tão alto que chegaremos nas estrelas. As estrelas dizem isso ou você que me diz? Por acaso eu não sou sua estrela? Claro. Eu estou feliz aqui mesmo. E agora mesmo. Eu não preciso de mais nada. Quando eu não estou aqui, essa rosa, essa grande esbelta beleza não está aqui. Esses lábios, esse lindo vinho, nada disso está aqui. As manhãs e as tardes, a felicidade, não estão aqui. O senhor escreveu isso? Não fui eu. Há muito tempo não consigo escrever bem. Eu não gostei. O autor claramente não tinha a mim em sua vida. Ou não vê. Eu estou ao seu lado. Vamos entrar. Leve o cachorro para dentro. Príncipe, tudo isso aconteceu por minha causa. Se eu não tivesse ido para Amásia, não teria caído nas mãos dos sequestradores e o senhor não teria vindo para cá. Nada disso teria acontecido. Eu não me arrependo de nada disso. Certos eventos mudam a pessoa. Às vezes são sentimentos. E às vezes são as duas coisas. Por anos. Eu vivi em um casulo e fui outra pessoa, Nisa. Mas agora eu sinto que saí do casulo. E consegui mudar. Esse amor... finalmente me despertou. Essas palavras são bonitas. Mas eu não posso deixar o senhor se colocar em perigo e andar entre o fogo por mim, príncipe. Eu não sou a única que entrega o coração. Há milhares de pessoas no seu caminho. Eu não posso fazer o meu amor ser superior. Eu não quero que pense em nada. Venha comigo. E nós vamos dar um jeito. Eu sei que nós vamos conseguir, Nisa. Não posso, eu não vou. Será o melhor para nós dois. Não há caminho pelo qual possamos caminhar juntos. Nunca haverá. Nisa.
senhorita. Não se preocupe, Dimaka. Eu já falei com o príncipe. Foi o nosso último encontro. Eu não queria que fosse assim. Mas não podemos deixá-lo correr esse risco outra vez. Ele queria que eu fosse com ele. Mas eu disse que eu não poderia ir. Que angústia é essa, Dimaka? O que está escrito no seu destino é o que está vivendo. Nem eu, nem ninguém pode mudar isso. Não fique triste. Sultana? Que beleza possui. É muito incrível. Você esperou por tanto tempo por esse casamento? E essa espera não te mudou? Eu me surpreendi. Você estava tão decidida a me deixar e agora estamos juntos outra vez. Se essa escolha fosse minha, eu não teria me casado. Mas já que tive que me casar, por que nós não aproveitamos as bênçãos? E não é? Sim. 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 Ainda não. Primeiro, nós vamos aproveitar. Pedi que preparassem isso. Especialmente para essa noite. Tem mais de 41 tipos de comidas só aqui. Por que você não prova um pouquinho? As náuseas que eu sinto não passam nunca. O que houve, Canfeda? É normal durante a gravidez. Sente-se. Você precisa tomar cuidado com o que come e o que bebe. E seria melhor não passar tantas noites com o príncipe. Eu acho. Isso não. Então as outras criadas iriam no meu lugar? Não quero. Bom, eu já te avisei, senhorita. O resto depende de você. Já amanheceu? Ainda está dormindo? Não faz nenhum barulho? Sou uma mulher tão sem sorte.
Olhe, não era permitido de qualquer forma. Talvez possamos arranjar um gato, hã? Ele foi envenenado. Coitadinho. Esse pobre animal. Vai passar logo. A sua dor é muito grande. Nós deveríamos falar para o cozinheiro. Fazer o jantar de despedida. Você que o matou. Você nunca gostou dele de usar. Como você pôde? Eu vou te matar! Eu vou te matar! Eu vou te matar! Lugano! Eu vou te matar! Minha mulher é você. Eu te disse. Fique calma, Lugano! O que foi, Sumbu? Parece mal. Sultana. Parece que você viu a morte. Eu trouxe mais notícias. E são realmente ruins. O marido da Sultana Fátima faleceu. Essa manhã. Foi encontrado morto. Ele morreu? O que aconteceu? O que ela fez? Foi envenenado? Não. Mas ela o matou. O Pachá Mustafá comeu os doces e muitos. E agora todos sabemos o que aconteceu. Além disso, ele era muito velho. E o corpo não conseguiu resistir a tanta comida. O Pachá Mustafá comeu de tudo. Pão, creme, bolos, doces, de tudo. Por que está rindo? Eu não entendi. Temos que tomar cuidado com a Sultana Fátima Sumbu. Ela pensou nisso a vida inteira, eu nunca teria imaginado. Mas esse é um crime próprio dela. Agora que ela é viúva, ela vai ficar no palácio. É isso que ela queria. Sim. E matou o pobre homem. Acabou, Norbano. Isso já passou. Ele era meu único amigo no palácio. O único. E o mataram. E por que fariam isso? Porque não gostavam dele. Ninguém gostava dele. Foi a Dilsa. E amanhã serei eu. Não pense mais nisso, tá bom? O que eu posso fazer para recuperar sua felicidade? Eu quero o meu próprio aposento. Só para mim, sem mais ninguém. Eu não quero a Dilsa comigo. Ela deve ficar longe de mim. Eu tenho medo que ela acabe me matando. Eu farei preparar um aposento para você. E será do jeito que você quiser. E a Dilsa? Assim como as outras criadas, ela pertence a esse harém. Nós dois vamos cuidar da criança na sua barriga. Eu sinto muito mesmo, Sultana. Que Alá conceda muita força. Eu agradeço, senhora Fifi. Atenção! O Sultão Suleimão, magnífico! Fátima. Não fique triste. O que eu faria se não tivesse o senhor aqui comigo, Majestade? Eu fiquei sozinha. Do que está falando? Eu estou aqui. Esse palácio também é seu. Pode ficar o quanto quiser. Sultana,
Eu não consigo achar palavras para consolá-la dessa grande dor, Sultana. Que Alá conceda paciência. E te dê muita força. Obrigada, o rei. Eu sei que você também queria muito esse casamento para mim. É o destino. Mais uma vez, nós deveríamos nos separar. Como foi que você achou todos os documentos para conseguir fazer o Sr. Fenerizade renunciar ao cargo? Foi bem difícil, Pachá Rustem. Mas qualquer um com muita dedicação consegue fazer o que quer. Você tem razão. Você agradou a Sultana Uhrein. Ela está contente com você. É uma honra. Atenção! O Sultão Suleimão Magnífico! Muito bem, Sr. Ferhati. A partir desse momento, você é o líder dos soldados. Eu sei que vai se dar bem, se ela quiser. Se ela quiser. Eu vou trabalhar muito duro para suprir todas as suas expectativas, Majestade. Minha espada de justiça sempre estará acima da sua cabeça, Sr. Ferhati. Não esqueça que os soldados de elite apenas servem a mim. O que aconteceu com o Sr. Ali deveria ser uma lição para você e para todos os outros, se Alá quiser. Sultana, eu estou muito feliz agora. Porque a senhora não vai mais embora desse palácio. E eu ficarei feliz quando você der a luz a um menino. Você deve ficar no seu aposento. O tempo inteiro. Nós não sabemos o que o rei pode fazer. Urid Zihan. Venha, sente-se ao meu lado. Você tá bonita. Eu gostaria que o Bayezid pudesse ver toda essa sua beleza. Não se preocupe com essas coisas, Sultana. Não é necessário agora. A senhora ainda está de luto. Mas a vida continua, Urid Zihan. Já chegou o momento de você se mostrar. O que os olhos não veem, o coração não sente. Mas o que eu posso fazer? Agora me escute bem. Pergunte para o Sirhangir se ele quer visitar o Bayezid. E se você poderia ir com ele. Entra. Príncipe, um soldado da elite se encontra aqui. O nome dele é Sr. Yakup. Ele quer ver o senhor. Pode entrar. Príncipe, com licença. O que aconteceu, Sr. Yakup? Por que pediu para me ver? O exército não está feliz. A execução do Sr. Ali e a nomeação do Sr. Ferhati deixou todos nervosos. Nós não vamos tolerar a injustiça contra o exército e contra o senhor. A nossa paciência já acabou. Estamos prontos para levá-lo ao trono. Uma só palavra dos lábios do senhor será suficiente, príncipe. Saiu da sua boca. Quem você pensa que é para se aproximar do filho do Sultão Suleiman com uma proposta tão absurda quanto essa, fale? Como você poderia pensar que eu trairia o meu pai? Desculpe, príncipe. Eu prefiro morrer com a minha honra do que chegar ao trono através de podres traições.
eu não terei piedade. Se outra pessoa chegar aqui com uma proposta dessa índole, sai da minha frente! Pachá Rostém, eu tenho novidades para o senhor. Há dois soldados com o príncipe Mustafa. Os nomes deles são Atmaka e Yavuz. Pachá Rostém, eles lutam de um jeito que eu perdi vários dos meus homens. Claro, depois da tentativa de assassinato, ele vai querer se proteger. Pode entrar. Sultana. Rostém, quem é o senhor Ferhat? Eu não sei, Sultana. Mas o Sokolu entregou para o sultão. Ele entregou uma lista de recomendações de quem deveria conseguir o cargo. Ótimo. Os nossos inimigos, aos poucos, estão caindo nas próprias armadilhas deles, Pachá Rostém. O senhor Ali está morto. O Fenerizad renunciou. E o Izir Reis não está mais presente. A substituição do capitão é muito importante, Sultana. Esse cargo do Izir Reis, ele deve ser nosso. E de mais ninguém. Não podemos suportar se assumirem esse cargo, Pachá. Você descobre quem pode ser e depois nós informaremos ao nosso sultão. Uridzi Han. Eu estava te esperando. Eu estava junto com Mustafa. Algum problema? O senhor não está tão cansado como eu de ver os muros desse palácio todos os dias? Uma mudança de perspectiva seria muito boa para nós dois. Nós poderíamos viajar para algum lugar. O senhor não gostaria de sair um pouco daqui? Eu gostaria muito. Pra onde? Fale, senhor Yakub. Eu visitei o príncipe Mustafa, majestade, e falei tudo o que o senhor mandou. E ele não gostou do que eu falei. Ele me disse que nunca trairia o sultão Suleiman. E me bateu. Eu salvei a minha vida por pouco. Poderia ter perdido a cabeça. Minha querida Sever, eu tenho uma coisa para você. É um pequeno presente. O que é? Para pagar suas dívidas. É melhor calar todos os boatos. Pelo menos agora você terá uma casa. Uma casa para poder ficar tranquila, minha querida. O que foi? Te deixei infeliz? Nem meus pais foram tão bons assim comigo. Desde pequena eu moro na rua. Por que eu recebi esses presentes? Você teve uma vida antes de mim. Mas agora esse livro já está fechado. Esse presente não tem nenhum valor em comparação com esse lindo olhar que você tem, minha querida. Nós dois vamos para a Kutahia juntos mais para frente. Vamos visitar o Bayezid. Disse isso quando ele foi embora. Tem que ir. Há muito tempo eu estou com vontade de ir. De Kutahia, talvez eu passe em Manisa. Me cairia bem passear. Eu me afastar um pouco de tudo. Agora não é o momento. Nós iremos juntos na hora certa. Mãe, eu não quero mais esperar. Como a senhora sabe, pela minha situação, nunca me mandaram para nenhum lugar. Eu já estou cansado de viver sozinho aqui nesse palácio. Já chega disso pra mim. Mesmo que eu permita a sua partida, o sultão não vai permitir. Sultana, chegou uma carta de Manisa.
É da senhorita Norbano. Me dê. Se rangir. Você deve entender como a juventude é valiosa. Não deixe que alguns argumentos sem sentido te preocupem assim. Procure o amor. Longa viagem. Me deixou cansado. Eu vim tão rápido que pensei que não chegaria vivo. Você já está aqui. Pelo menos a sua reputação não foi nada afetada. Quer que eu te dê um banho? Por que a senhora está rindo? O que aconteceu, Sultana? A Norbana está grávida. Que boa notícia. Ela terá um filho do Selim. Que maravilhoso. Eu terei outro neto, entendeu? Não sabe como eu me sinto feliz. Que alegria. Sim. O filho dele nascerá em Manisa. Essa é a decisão. Fakria. Conte isso para todos. Eu quero que todos saibam disso o mais rápido possível. Como quiser, Sultana. Sultana, eu queria falar com a senhora. Assim que o luto da senhora terminar. Por que você quer se livrar de mim, o rei? A vida é curta. Eu alegro a sua. Enquanto existir o amor, por que tem que haver uma guerra? Não se preocupe. Eu não vou contar o seu segredo. Você não poderia contar mesmo. Porque o Pachá está morto. E ninguém poderá provar isso. Eu acabei de encontrar o príncipe Sirhanji. Ele conseguiu permissão do sultão para viajar para Kutahia. Eu fico feliz. Foi o sultão que permitiu isso. E parece que a Auridzi Han também vai com ele. E por que ela vai? O príncipe queria viajar com ela. Tem algum problema? Ele terá companhia. Sirhanji. Bayezid. Irmão, seja bem-vindo. Obrigado. Que alegria de vê-lo de novo, meu irmão. Na verdade, eu ia caçar, mas já cancelei o compromisso. Venha, vamos entrar. Espere. Tem outra pessoa para receber.
Estou muito feliz por vê-lo outra vez. Guardas, peçam para as criadas prepararem um aposento para a nossa sultana. Vamos lá. Vamos, entre no palácio. Mustafa. Minha mãe. Filho, eu rezei muito para lá pela sua segurança. Rezei para você voltar a salvo para o meu lado e para nada conseguir te ferir. As suas preces foram ouvidas, mãe. Eu tenho certeza, filho, que o sultão não gostou do que você fez. Eu também tenho certeza que Al-Rein sussurrou coisas malvadas para o seu pai, para colocá-lo contra você. Eu não sei do que você está falando. É que o meu pai não me castigou por nada, mãe. E a sua vontade não me permite nada. Tudo que uma pessoa vive sempre deixa um ensinamento. E toda a dor deixa a pessoa muito mais forte. E eu sou a prova viva disso. Príncipe, o senhor recebeu a carta que eu mandei há um tempo? Que carta? Eu não recebi nenhuma sua. Mas eu... enviei uma carta para você. O senhor acha que as nossas cartas podem ter sido extraviadas? Eu tenho plena confiança nos meus filhos. Só que não entendi a última coisa que aconteceu. Faz muito tempo que descuidei deles. Cada um dos nossos príncipes é uma joia única, majestade, há vezes que farão coisas que vão deixar o senhor triste, mas de jeito nenhum há má intenção, senhor. É verdade. Mas eu deverei deixar os meus olhos fixos neles para não acontecer nada disso de novo. Desculpe pela minha preocupação, majestade, mas o que eu posso fazer pelo senhor? Eu quero que você viaje para as províncias dos príncipes e descubra tudo o que puder. Eu preciso saber de cada detalhe. O que eles estão fazendo? Como vão em suas respectivas províncias? Se eles estão sendo justos com o povo? Como é a relação deles com os vizires? O que as pessoas das províncias pensam e falam deles, dos meus filhos? Como o senhor quiser, pode deixar, majestade. Vou te dar o dinheiro para fazer essa tarefa. Nasu, quero que você seja sincero no seu relatório. Quero que fale tudo de bom e tudo de ruim. Será os meus olhos e meus ouvidos. O que significa isso, Lala? Eu não recebo nenhuma das cartas que me mandam. E também não chega ao destino as que eu mando. Príncipe, sabe que eu nunca mentiria, não? Eu sou o culpado por tudo isso. Fui eu quem pedi as cartas. E como você pôde? Como? Como você pôde fazer uma coisa dessas? Eu fiz tudo pelo seu bem, príncipe. Eles não teriam como aceitar uma relação dessas. A sultana Uridzihan, ela é filha do finado Pachá Ibrahim. Se a sultana Uhren soubesse disso, estaria perdido. E se o sultão soubesse disso, o resultado seria muito pior.
Mas por favor, Lala, se você se intrometer novamente nesse assunto, será você que verá a desgraça. Sultana! Sultana! O quê? É a Nazenin. Está parindo. Fagria, traga minha roupa. Já trouxeram a menina que vocês acharam? Infelizmente, é tarde demais para isso. O Zumbu ainda está lá fora, Sultana. Está bem, está bem. A Sultana Fatima levou a Nazenin para o aposento dela. Ai, Allah. Eu sabia que ela ia interferir nessa história. Traga minha roupa. Vamos, meninas, mais rápido. Vamos, senhorita, grite alto. Grite para o palácio inteiro te ouvir dando a luz. Sultana, poderia sair do aposento para o processo ser mais fácil? Foi o Sultano Ren que te pediu para fazer isso, é? Claro que não, Sultana. Eu não vou sair desse lugar até o bebê nascer. Que Allah não permita que você não o deixe viver. Mas quantos problemas a filha do capitão nos fez passar, Fidan? Graças a Allah, o príncipe chegou são e salvo. Agora o Mustafa já devia ter entendido que não é possível ele poder ter uma relação com a senhorita Mihuniza. E tem razão, Sultana. Eu acho que ele finalmente conseguiu eliminar essa moça totalmente da cabeça. Que bom que isso já passou. Sim. Você soube o que aconteceu com o rei, não é? Depois de tantos anos, outra mulher entrou em cena. Tomara que seja um príncipe. Eu queria estar lá para ver o nascimento e o rosto do rei. Pode entrar. Príncipe. Seja bem-vinda. Antes de ir embora, o senhor me disse que acharíamos um jeito de ficar juntas.
ainda não acredito que está aqui comigo. Ainda não. Por que você veio nessa? Por acaso, Izzy Reis respondeu a minha carta? Me diga se você veio com a bênção dele. Izzy Reis, eu acho que deveria saber tudo sobre essa situação em que nos encontramos. A senhorita Mironisa é muito importante para mim. Não apenas por ela ser sua filha, mas porque ela também me devolveu a vida depois de tantos anos de infelicidade. Eu conheço os costumes, mas estou em uma situação em que não posso aceitá-los. Eu gostaria de pedir respeitosamente a mão da sua filha em casamento, Pachá. Eu considerei todos os perigos disso. E tenho muita certeza que quero fazer isso. E estou disposto a enfrentar qualquer perigo que aparecer. Ainda não entendeu? O meu pai mandou a resposta dele. E está bem diante do senhor. Eu estou aqui com a permissão dele. Você sabe o que vai acontecer depois disso, não é? Você será a minha esposa legítima. Mas ninguém poderá saber no mundo além de você, eu, a minha mãe e o meu querido amigo Tazli Kali. E você está disposta a aceitar viver assim, Nisa? Me responda. Enquanto estiver ao meu lado, eu estou disposta. O meu coração pertence ao senhor. Agora volte para o seu quarto, por favor. E espere notícias minhas. O sol vai brilhar para nós dois. Entre. Majestade. O que foi? A senhorita Nazenin está dando à luz. Ela está dentro do aposento da Sultana Fátima.